Estrelinha. Santa Cruz. É. Ô, senhor, tinha a historinha dessa capela, como que é? Ah, a história dessa capela, que eu sei contar, que essa capela, acho que desde quando... Acho que morou o primeiro homem que morava aqui, já foi feita essa capela, sabe? Ah, mas é antes do seu pai, então? Quando meu pai, já, quando meu pai veio, já tinha. Já tinha. Mas devia ser de tijolo, de barro? Era, era tijolo mesmo ainda, tijolo. Conhecido. Aí ela estava muito velhinha, já tudo caindo, coisa, tudo, né? O pai reformou. Daí, não, daí foi eu mesmo, nós aqui reformamos. Uhum. No tempo do meu pai ainda era essa capela, era o mesmo tamanho, sabe? Já que era. E daí eu desmanchei e fizemos essa outra. Nunca deu festa Santa Cruz aqui? Festa mesmo não, tem reza. Ah, tem reza. Mas antigamente, a de Santa Cruz aqui era uma festa. Então veio o festeiro, um trabandeiro, um tromar, tem o festeiro, né? Uhum. Era igual uma festa, falo pra você, conforme... Hoje a festa aumentou muito, né? Uhum. Muita gente, mas antigamente ficou um tio de gente que dava aqui. Sempre rezar de dia. De dia da Santa Cruz mesmo, porque o dia da Santa Cruz podia cair o dia que fosse. Vinha era rezar. O dia da Santa Cruz, rezar de dia. O senhor sabe agora, qual é o dia da Santa Cruz? Dia 3, né? Dia 3 de maio. Daí, agora tem a reza ainda, mas vem a pessoa falar tardia que é o dia certo, não dá, vamos deixar para outro dia. Agora só reza à noite também. É. Mas ainda tem ainda o cesteiro, o mastro, o mastro também foi feito esse ano. Ah, então fizeram o mastro esse ano, hein? E reza, dá um café pro povo aí, distrai. Antigamente tu fazia uma festa mesmo, sabe? Foguinho de agontia, trazia até bateria, amarrada com espinha ali, com essa... Bateria de fogo? De fogo mesmo, era. É. Mas era aqueles fogos caseiros, assim? Aquele fogo de bombom, de bateria, me agarrava assim, aquelas bananas, né? Ah, botava na vara, assim? Não era amarrado, não sei, não. Ah, amarrado? Saiu das varas também, tinha muito, né? Daí hoje foi mudando, mas ainda tem a reza, ainda tem. Isso não pode acabar, né? Coisa antiga. E outras festas que o senhor lembra? São João tinha? São João tinha tudo, fogueiro de São João. Não tinha uma casa que não fizesse fogueiro de São... Começava Santo Antônio, São João e São Pedro. Todo mundo fazia fogueira. Isso era sagrado. Mas nos três santos tinha fogueira? Tinha tudo. Não, a turma fazia nas casas, né? Eu sei, mas assim, no Santo Antônio... Três, né? Tudo, né? Se fizesse uma Santo Antônio, São João e São Pedro. Tudo as três fazia fogueira. Todo mundo fazia, até é bonito. Sabe? Hoje, acho que ninguém faz mais. É. Não faz assim, se for, ah, hoje tem uma rede de São João lá em casa, né? Daí ainda faz aquela fogueira, mas não vai. É. Não faz mais. E outras festas aqui, o senhor lembra alguma outra festa que tinha, não? Rapaz, não lembro. Não lembra? Tem era a Carpição só, né? A Carpição que saiu desde tempo de... Essa Carpição, acho que faz muitos anos, né? Muitos anos que foi feita a Carpição. Ele nem não é do meu tempo, nem... É de antes, é né? Dos bisavós do Jupita lá, sabe? Foi, acho que... E o senhor vai sempre na Carpição, não? Nossa, todo ano vamos, Carpição aqui tem o dia da festa, que é segunda-feira, o dia 15 também tem. Sim. Só que o dia 15 vem alguma pessoa só, que aí tem promessa de cair na terra, vem, né? O dia segunda-feira, que é o dia da festa mesmo. É, pra quem não sabe, a Carpição é uma tradição que tem aqui no dia da festa, de dia vai festar lá e carrega a terra. Tem um saco, você põe um pouco de terra no saco e joga no barranco que tem assim, três vezes. Tem ganhado graça naquele lixo. Uhum. Vem ali e faz. Por isso que ficou. Eu vi falar que essa Carpição foi acontecido desse jeito. Isso o Juquito só contar lá. Uhum. Esse é o bisavó dele. O Juquito que morava perto da igreja, Zé, né? Ela tinha uma ferida na perna. Até a ferida não sarava nenhum. Uhum. Daí que lá já tinha uma igrejinha, naquele lugar. Uma igrejinha que cresce, vai ver Santa Cruz. Que ela foi lá, pediu para santo ajudar, se ela ia carregar um pouco de terra, pôr na perna e levar, jogar lá. E a perna da mulher sarou. Nossa, daí ficou acostumado. Começou. Foi começar desse jeito, esse Juca conta. Aham. Uhum. Que a filha sarou. Foi uma graça que ela ganhou, né? Sim, sim. Daí o povo tem ganhado muita graça nessa... Legal. Nessa santa aí. Ele vem e, legal. E o senhor, quando vai na Carpição, o senhor vai para pedir alguma coisa ou para agradecer? Vai agradecer a santa, né? Um dia de pôr a terra, carregar para ela, né? Dia a Deus, que repita, vamos lá. É. Agradecer o que foi bom e que repita só isso, já está muito bom também, né? A tradição de cara vem muita gente. Antigamente era mais pouco, sabe? Vinha muita gente serrando. É, o povo vem a pé lá de São Bento. É, a pé. Bem mesmo. Uhum. Também não tinha negócio de a pé e cavalo. Sim. Tem uma turma que vem a cavalo também, é verdade. Miguel Ricardo, você conheceu o Miguel Ricardo? É irmão de Ricardo. Não. Ricardo, você conheceu? Não, também. O Ricardo parece a padrinho de barrinho, não é? Parece a padrinho disso. Com o pai da mulher, cara. Acho que é a padrinha dele mesmo. Tio Dito Ricardo e Miguel Ricardo.
Esse Miguel Ricardo, do dia clarário, estava na igreja. Ele ficava o dia inteiro com a terra. Até quando ele pôde vir, ele vinha. Eu acho que a promessa que tinha, sabe? De vir ficar cavucando terra ali. Sim. Já é homem de idade, já, isso aí. Mas ele cavucava para os outros carregar? Cavucava no barranco e cavucando, ele cavucava. Para as pessoas carregar. É, ele cavucava e aí ficava terrinha solta ali, a galera só pegava e jogava. Hoje qualquer um vai lá, cavoca um pouco, outro não tem intenção de cavocar, outro não tem, mas a terra está pronta ali. Né? Ele vinha todo ano para cavocar. Ô, seu Tião, então, eu ouvi dizer que quando a pessoa está em casa, está doente, não pode ir, pode pedir para outro carregar a terra por ele, né? Carregar a terra por ele também pode, ela faz essa intenção para mim lá, não posso dar, eu tenho, sou devoto Nossa Senhora lá e eu ia lá carregar a terra, não posso ir. Mas daí diz que é diferente, é tem diferente. Que carregar três vezes mais, não é não? Mais. É isso mesmo? As três vezes da pessoa e as três vezes dela, né? Tem pessoa que faz um voto assim, eu vou na igreja, eu carregar 20, 30 viagens de terra lá para Santo. Vou a quem não tem, o compromisso que eu carregar três viagens. Se você não tem devoção, não tem intenção, vai lá para carregar que é a... Que é o costume. Costume, né? Você carregando três reais, você não pode carregar de parte, tem que ser tudo ímpar. Uhum. Tudo ímpar, né? 3, 5, 7, 9, 13, tem que ser assim. Uhum. Daí você carregou três reais, 5 reais. Mas tem gente que faz tensão, tem uma dor na perna e carrega aqui na perna. Tem uma dor no braço, sempre põe aqui no braço. Põe no braço para carregar, é verdade. É, então, vai no lugar que tem o problema. Fala, pessoal, vou carregar tantas reais de terra para Nossa Senhora, vou pensar que sai isso aqui. Põe aqui no braço, não tá doendo, né? Nas costas, onde tá doendo. A pessoa faz com atenção e verdade. Muita gente falou, eu cansei graça com aquele ali. Mas agora dá para levar o animal também, eu já vi. Já levar o animal lá. Cachorro, pra terra. Cavalo. Os filhos morreram lá na baixa, não é bem ele, né? Uhum. Então, uma vez eu lembro, tinha um cavalo, ele tomou uma vacina e aquele inflamou ali, que foi uma coisa mais feia do mundo. Ele fez intenção de ir lá carregar a terra no cavalo, ali encostado ali naquele lugar, e jogar lá. Então é uma coisa que o povo tem muita fé, né? Verdade. Muita fé. O senhor ainda vai na missa todo domingo, não? Não, não todo domingo não vou, mas tendo missa sempre vai, sempre tá indo, sim. Ah, agora mesmo tem missa, eu não fui, eu vi o que foi, eu falei, não vou, você tá meio gripado, sabe? Mesmo? Falei, eu não vou não, tô muito desanimado demais. Uhum. E terça? Não fui, não. E terça, o senhor reza junto com a turma, não? Não, eu vejo o resto terça meio sozinho mesmo, né? Eu, sozinho? É, sozinho, né? Faço oração, né? Aquela hora eu perguntei para o senhor o que o senhor assiste na TV, você falou da novela, mas o senhor assiste outras coisas também. Assiste também, a missa, a vez na missa, você tinha missa. Na missa, a vez de domingo, assim, né? Vejo... Programa de cantoria sertaneja também, né? Programa sertaneja, missa. O programa do Cléo eu não assisto mais, tá muito bacalhado demais. É. Ah, é? Não tá mais como era, não. Mudou ah, porque assim, né? Agora até o Lucas foi no programa do Kevin, né? Depois que nós ficamos, depois vacalhou. Que nós passamos lá, não vacalhou. Tem não é nada bom. Mas ele... O senhor foi lá junto com a gente, né? Foi, o vô foi junto lá em Aparecida, ele tava assistindo lá no pé do palco. Lá. Uhum. Foi legal, a gente tem as fotos de lá também. Bem legal lá. E futebol, você não gosta? Gostava, agora eu gostava, ainda gosto, assim, né? Mas gostava de jogar mesmo. Uhum. É, ah, gostava de jogar. Gostava de jogar muita bola. Mas... Eu tenho uns 30 anos, jogava bola. Aqui, onde a gente passou na estrada, que ali era o campo. Campo ali. Era o campo ali. Uhum. Mesmo animado mesmo, tinha um timão aqui, deve ser de... Turma gostava. Turma gostava mesmo. Você vê, daí foi acabando, o povo foi largando mão, agora ficou aquele campinho do Marcelo, você joga de seis de cada lado, né? Criancinha, ainda não acabou. Criança. É. Acabou também, não é mais de guerra, o povo tem animado. É, as coisas antigas vai acabando, largando mesmo, mão, né? Vai, é incrível. Nessa aí, tudo a cavalo, ia lá pro Junco, lá na Serraria, no Juquita. Nossa. Atravessar a Mata do Luzia ali. Isso que o Barrinha falava. E não. Lá no Junco, lá nos Costa, até da Pedra, Ribeirãozinho, todo mundo a cavalo, não tinha negócio de... Hoje, tinha moto, não tinha carro, não tinha hoje, nada. Hoje todo mundo, a maioria tem moto. Acabou, não sai mais, né? Não, tá mais fácil de ir no lugar e a turma não vai para lugar não, nenhum. Não vai. E quando vai é só de moto. O cavalo caiu, acabou, né? Verdade. O cavalo é difícil. O senhor Tião, o senhor falou de cavalo, eu lembrei assim, às vezes ficava até mais tarde, né? E daí tinha que voltar à noite. A cavalo, hein? A cavalo, e aí? Não tinha assombração? Por falar assombração, nunca vi assombração. O senhor nunca viu? Nunca vi assombração. Eu tenho... O senhor é bem protegido, né? Eu não abuso. Mas o fato de uma fala, nunca vi. Antigamente disse que tinha mesmo. O povo falava que a gente não é mentiroso, não, que via assombração mesmo. Uhum. Eu, para dizer que eu nunca vi assombração, eu não vi. Eu vim aqui no dia de São Bento, eu fui levar sua mãe, o Luiz Alberto era pequeno. Ele deu uma dor de ouvido, ele funcionou o ouvido dele, sabia era só cavalo, né? Foi um cavalo levar ele no médico de São Bento. Daí deixamos o animal ali na árvore, sempre lugar deixar o animal ali. Né? Uhum. E voltamos já de tarde. E queria que ele pousasse do jeito. Falei, pousa aí. Ele era vivo ainda. Falei, não, vamos embora. Falei, pousa, já está quase escurecendo. Falei, vamos embora mesmo, nós não faremos o que pousar.
Rapaz, quando eu cheguei ali na igreja do seu avô, do João Caetano, mas deu um pedaço. Mas foi de... Arrebentar, né? O Luiz já não estava bom, eu vesti de capa, eu tinha um pelegão grande, mas grande mesmo. Arranquei o pelego, caquei nas costas dele. Ela viu uma com a sombrinha, só encharcou tudo. E ele já na garupa da mãe dele, que tava, ele era criança. Quando chega naquela aguinha do Luiz Souza, a aguinha de cima, que eu saio ali, não é lá de baixo, na primeira água lá. Eu tinha uma égua baia, até de Bahia, que é a égua velha, essa você não lembra dela. Já égua minha velha, viu, com dó da égua, vou deixar só o Luiz a cavalo, eu vou a pé. Foi a pé, o Luiz na frente, segurando o rabo da égua, eu atrás. Quando chegou bem na aguinha, falou, um fogo debaixo da égua aí. Foi ali, fogo, não tô vendo fogo nenhum. Falei, tá passando pra lá pra cá, falei, não tô vendo fogo nenhum. E fiquei foguinho, assim, passava pra lá, passava pra cá. Caramba, hein? E quando a tamanho morava com a Inácia, sempre de sábado eu ia lá, eu, Toninho, foi esse dia. E ela falou, o pai, eu vou subir pra lá hoje. Falei, você vai? E ela veio no garoto, Toninho, até no Arthur da Serra. Daí ela falou, eu vou apiar, já são cavalo. Ela é uma menina pequena. Tudo aqui na Serra da Balança, né? Naqueles morrão ali. No mesmo lugar. Quando ia chegando no lugar, falou, o pai, é um bicho debaixo do cavalo aqui. Pergunta pra você. Ela vi. Fala um lobão, um cachorrão, um grandão. É, eu não vi. Esse que tinha visto? Falei, não. Falar, o bicho aí debaixo do cavalo. Ah, mas diz que se você chamar a atenção do outro, oh, olha, já, vai embora. É. Eu não vi nada. É, mas a minha mãe conta. Não pode avisar, né? Eu nunca vi nada. O povo contava que aqui tinha muita assombração. Isso meu pai chegou a ver. Sabe, o Barrinha mesmo conta bastante. Ele falou que uma vez ele estava vindo do ali no na estrada que vai para casa dele. Chegou na encruzilhada. Ele virou, os dois viraram a cavalo assim. A hora que ele olhou pra trás, falou que tinha um negrinho sentado no meio da estrada, assim, com um chapéuzão que dava de um lado e do outro na estrada. Eu lembro dessa história, é. Aí, a hora que ele chamou o companheiro dele, olha lá, cadê o negrinho? Não tinha mais ninguém lá. Apareceu. É, mas tem umas coisas que é... Aqui nesse meio de caminho, eu encontrava, que tinha um boi, o Genor sozinho, pai de tal, não era meu mentiroso. Ele veio de lá pra cá um dia de noite, quando chegou onde é o campinho mesmo, menino, aquele boizão pra estrada fora. Falou, mas lá não... Que Arthur de mundo, um boi. Isso arrebentou a porta da casa dele quando chegou na casa dele. Nossa, correndo. Correndo, chegou. Deu o pé na porta. E ele viu e falou, não é brincadeira. Falou, é boi lá. Isso muita gente que viu. Então, eu acho que viu um homem que parecia um colchão de palha na cabeça. Que botou aquele colchão na cabeça. É. Eu nunca andei muito de noite, eu nunca vi. O senhor não tinha medo de nada também, né? Não, eu andava nesse mato. O povo ainda falava naquilo que tem sobração, né? Uhum. Ficava pensando, falava, mas eu nunca vi essa. Uma história que eu conto então, uma vez. Eu não posso... Fala que tem. A gente tava numa reza lá na igreja, a hora que, e o Marcelo que dá venda deu carona pra mim, na encruzilhada que a gente veio conversando aqui. A hora que nós chegamos na encruzilhada, o Marcelo falou, tava uma lua. Eu era um moleque de uns 14 anos, e eu tava ficando de férias aqui. Chegou ali, todo mundo ia pra lá, só eu ia vir pra cá. Ele falou, você quer eu levo, sei lá. Eu falei, não precisa não, eu todo educado, não queria dar trabalho pros outros, né? Eu falei, não, deixa eu aqui na encruzilhada que eu vou a pé. Não, é sério, insistiu. Eu falei, não, pode deixar que eu vou. A hora que eu desci do carro, que eu vi o carro indo embora, eu sozinho, aquela lua que clareava a estrada inteira assim, falei, meu Deus do céu, o que eu vou fazer? E vim andando devagarzinho, a hora que eu cheguei na porteira ali, eu dei um carreirão também e entrei dentro de casa. Correndo, eu entendi. É aquele morrinho ali, sempre a pessoa via gente estranha ali. Meu pai me contava que ele foi um dia na casa lá que era do seu Nico, que era da avó Maria Isabel, a avó da Vilma. Até falar a avó Maria. Ele ia muito lá, ela... O padre dele era muito amigo, então ele foi lá à noite, lá, ficava batendo papo com ela lá. Quando chegou no morrinho, escantou o pé de cavaleiro. Você vê, o caminho era estreito, não é como agora, agora é o caminho largo, né? Uhum. Um caminho estreito, só passar o cavaleiro ali. Fica aquele tropé de cavaleiro, falou, vem rindo cavaleiro, vou encostar na beira do barranco. Ele encostou, passou um homem perto dele, mas você quer Arthur de homem. Ele disse a Deus, não respondeu. O cabelo dele, o chapéu dele, até saiu da cabeça. Falei, não é boa coisa não. Falou, mas de sadio não respondeu. E aqui tinha um homem que estava de Zé de Souza, parece, Joaquim de Souza, não é quem era de Souza ali. Era pai do Chiquinho de Souza que morava lá, onde o Carlos Celso fez aquela casa, para baixo da casa do Celso era a casa desse Chiquinho de Souza, sabe? Uhum. Daí falou, vou perguntar pro Chiquinho, até já compadre, falou, vou perguntar pro compadre Chiquinho se o pai dele não tem na casa dele de noite, porque ele era uma mão grande, até podia ser ele, né? Uhum. Ele era um budo uma mão mesmo. Daí perguntou para ele, falou, compadre Chiquinho, seu pai teve na sua casa ontem? Falou, não. Falou, por quê? Porque eu contei com um homem ontem ali, e eu disse adeus para ele, não respondeu. Eu achei que podia ser seu pai, que é um homem muito alto. Não sabia quem que era. E já teve uma vida também, seu homem. É muita, muita. Vou falar mesmo, tinha muita salvação. Sim. Não sei se você venceu o tempo disso. Venceu o tempo na Terra. Agora vamos...
Ninguém fala mais assombração, mãe? Mas também é que o Barrinho sempre fala, a turma não anda mais a pé pra estrada de noite também, não vê nada dentro do carro ali. Agora tem lanterna, é, né? Tudo tem lanterna aí. Como diz antigamente, a turma tentava, hoje em dia a assombração tá correndo esse ali, povo. A Vilma chegou a ver umas par de vezes ali, perto do Pochorão, eu tava com a Mariana e ainda lá no Joãozinho morava essa vez ali. Acho que será a Reza, tinha aquela Joãozinha, né? Ainda com a Mariana pequena. Uhum. Chegou ali, acho que um rosto preto, preso também, se perder dela. A Mariana conta que eu na mãe dela e eu tava lá perto do Teixeira, lá tinha um foguinho que vinha assim debaixo da gente também. Assim. Uhum. A Vilma chegou a ver umas duas vezes. É sempre parecido as histórias, né? Que foguinhos que vinha tipo de uma vagalume, mas não era. Uhum. Um coi que clareava e vinha se passar por da perna assim. Ela saía perto da casa de Teixeira, no pé de roça, ela vinha aquele foguinho. Isso muita gente viu. Uhum. É uma coisa do outro mundo, não sei se era mesmo, se é, né? Uhum. Ô, seu Tião, quando a turma fala que não abusa, o que quer dizer isso, quando eles falam que não abusa? Eu não acredito, quer dizer, eu não vivo, não abuso. Eu não acredito, mas não abuso. É. Porque o negócio, eu não acredito, mas não abuso. Não abuso porque o povo diz que tem, pode ter mesmo, né? Não desafia eles. Mesmo. Eu não vou abusar, não tem nada. Sempre tudo... Sai surtando. Daí você vai ver mesmo, né? Uhum. Então eu não acredito muito, não. Mas tá, me abusar, não, que não tem. Eu não abuso, não, porque o preto dos mais velhos conta, né? Que... Sim. Tinha, né? E a gente que não era mentiroso, gente séria. Fosse assim, mentiroso, rapaz, tá mentindo. Uhum. Mas com isso aqui... O João Sozinha, que é pai do Raimundo, você não conheceu, né? Não. Então o João Sozinha e o Bastião Júnior, pai do Branco, também você não conheceu, né? Uh-uh. Os dois eram irmãos. E eles vinham para Aparecida do Norte, todo ano eles iam pegar, sabe, ia de caminhão, né? Pegar o caminhão em São Bento para ir em Aparecida, depois foi ele, o João Sozinha e a tarde de Cecília, irmã deles, que ela morreu sorteira, sabe? Daí foram chegar em São Bento já de noite de volta e vieram a pé. Quando chega ali na porta, ela tinha... A porteira da laje tinha porteira, tinha uma laje de pedra. Hoje entupiu a laje lá, até não parece direito, mas tinha uma laje. Quando escavava, parecia aquela laje no caminho, né? Só na porteira da laje. Uhum. Quando chega no morro, dá de descer, uma noite de dia, o Bastião contava que parecia um dia, uma noite de lua, né? Então, mais lindo, eram umas 2 horas da manhã. Quando ia descer no morro, que viu ali no caminho, conversa do Ilia, do Fedito Pinto, do Zé Rosa, não sei o que é outro. De longe, você estando quietinho, pescava. Vê a voz certinho, né? Não. Ele falou pro Baixão, esse é fulano de tarde, vão descendo lá. Eu tratei de trabalhar com eles amanhã, eu vou avisar eles que eu não vou, não. Chega em casa uma hora dessa, eu vou descer na frente, eu vou esperar eles na encruzilhada. Eles iam no Moreira pra assistir o rádio que tinha, Moreira, de São Paulo, que ele falou que era a história, que só tinha esse rádio, era ele. Uhum. Se ele desce na frente, ele veio atrás, o João Sozinho com a irmã Bia, devagar, o Baixão andou depressa pra sair junto com eles lá, falar, não vou trabalhar pra você amanhã, não. Quando chega na encruzilhada, fica um boizão parado lá com o mundo. Oh. Tá um boi lá, bem, uma noite de lua que o João Sozinho chegou, acho que o Baixão falou, João, olha o bicho aí. O João Sozinho, o boi tava no meio da estrada. Falei que você já, ó, compadre Baixão, foi o Baixão, compadre, sei lá. Foi traído, E o boi foi indo, assim, saiu pra baixo. Caramba! Daí perguntaram pro Moreira, aí a turma de lá, falaram, não foi ninguém, né? Como é que pode, a conversa... Nossa. Conversa tensa, de noite você vê o ar parado, não, você vê certinho, não? Vê certinho. Falou, fala pra ele que eu não vou. Falar, ele não foi em casa. É um mistério, as coisas é um mistério. E ele chegou lá, o boi parado. O Josaninho viu o boi, tava lá parado lá o boi. É uma coisa de... Ninguém explica. Dá um sair, essa coisa. Não vai explicar. Pode ser, sim, né? Tá bom. Chique. Chega. Beleza. Agora você vai esperar pra almoçar. Ô, louco, mas aí... Não sai daqui hoje. Aí que é bom, dá pra...